Nesta cidadezinha, mora um gatinho chamado Cookie, seu irmão mais velho Pudding e sua irmã mais nova Candy. Muitos outros gatinhos também moram aqui. Cookie, Candy e Pudding, os Kitty Cats. Somos fofos! Eu sou mais! Miau! Pedra, papel e tesoura. Um dia, os gatinhos estavam fazendo uma maquete de uma ilha. Nossa, nossa ilha de dinossauros finalmente tá pronta! Que demais! Miau, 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 miau! Hora de brincar com os dinossauros! Mas espera aí, gente! A gente tem que limpar a bagunça do quarto primeiro! Eu tive uma ideia. Que tal tirar no pedra, papel e tesoura? E quem de nós perder, limpa! Então tá bom. Como se joga? Ah, é super fácil. Você conta até três e estende a patinha como uma pedra, uma tesoura ou um papel. Tesoura ganha de papel porque pode cortar. Mas a pedra ganha de tesoura porque pode quebrar. Só que o papel é o mais legal, porque o papel pode cobrir a pedra. Entendi. Tá, vamos tentar então, Cookie. Pedra, papel, tesoura. Um, dois, três. Pedra! Eu pus papel. Hã? O papel ganha porque ele cobre a pedra, então. A Candy venceu e eu jogo contra o Cookie. Pedra, papel, tesoura. Um, dois, três, pedra. O Pudding vence porque pedra quebra a tesoura. Peraí, isso não é uma tesoura, é um apito. Então, o apito é mais alto que o barulho do corte da tesoura. Então, o apito ganha da tesoura. Mas é pra você jogar só pedra, papel ou tesoura. Esse é o novo jeito Cookie de jogar. Tá bom, então vamos procurar por objetos que vão fazer com que a gente vença. Com esse novo jeito, a gente pode jogar junto. Pedra, papel ou tesoura. Navio. Uma lupa. Corda de pular. É mais comprida que a lupa e o navio. Mas o navio não afunda na água. Já a corda e a lupa afundam. Ah, mas não dá pra controlar o navio. Já o carrinho dá pra controlar. O carrinho vence, o navio perde. Mas o chapéu cobre o carrinho completamente, então o chapéu vence o carrinho. O chapéu vai ficar ensopado na chuva, mas o guarda-chuva não. O vento pode fazer o guarda-chuva voar, mas não essa cadeira pesada. A cadeira não tinha rodas, mas os patins tinham. Porém, a bicicleta tinha rodas maiores. O prego podia fazer um buraco no pneu. E o martelo podia martelar o prego. Todos esses objetos eram muito legais. Qual deles venceria? Gatinhos, vocês sabem por que tem uma escova de cabelo em cima da manteiga? Oh! A escova é mais dura do que a manteiga, então a escova ganha. Alguém viu onde foi parar o meu chapéu? Minha nossa, o que está acontecendo aqui? A gente estava brincando de pedra, papel e tesoura, mas meio que a gente se empolgou. Parece mais que estão brincando de bagunça, baderna e algazarra. É, a gente queria descobrir quem tinha que limpar o quarto, mas a gente fez mais bagunça ainda. É, a gente não devia ter brincado de pedra, papel e tesoura e tudo mais. Bom, tá na hora de vocês brincarem de vassoura, aspirador e espanador. Eu tive uma ótima ideia. Que tal, em vez de dizer quem de nós tem que limpar, nós três limparmos juntos? Olha, eu gostei muito dessa nova brincadeira. Todo mundo venceu. E agora que o quarto de vocês está limpo, podem brincar de dinossauro. Que demais! Miau, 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 miau! Os Kitty Cats se divertiram brincando de pedra, papel, tesoura, navio, chapéu, vassoura e dinossauro. Versão brasileira TecniArt. Thank you.